ndele enunyana mulangu yakalanga yatelelwanga ndele yakalanga kunambanze ekongo elikumbi lyanina lya mono kano seke lyakala ankulu matalanga wa matalanga likumbi mayika o elikumbi lyanina mindele minamo mawati kidyo tomboka twatala mindele e os portugueses passaram a se chamar Mundele. É mano macole, é passa a buca. É mano macole, é passa a buca. Sabe, eu acho que isto está a correr bem. Você é muito otimista, meu Santana. Este lugar deve ter coisas boas. Na prática, é só ficar sentadinho à espera que os selvagens nos tragam marfim. Nós dominámos o Zaire. Quando em vez do jindung e do azeite de palma, nós carregávamos os porões dos navios com criaturas humanas. Entende? Pode ser. Mas aposto que em Lisboa você não ganharia nem metade. São homens maus, patrão. Roubam as mulheres e as crianças. Toda a região está com medo. Mas tu queres marfim, não queres? És a merda de um traficante de escravo. Eu não sou um traficante escravo. Eu sou seu chefe! Chefe? Qual chefe? Aqui não há merda de chefe nenhum! Aqui não há ninguém! Encontrei um dos homens do Gobila junto das palhotas morto a tiro. Isto estava junto ao corpo. Você está a ficar muito vermelho, Sr. João de Matos. Olha que você se irrita tanto assim ao sol. Fica com febres. E morre como outro chefe.